Oi, tudo bem? Aqui é da 7ª Agência Imóveis de Itanhaém. Eu sou o Jefferson Calisto e eu vim te mostrar um sobrado bem pertinho da praia, aqui no Balneário Grandesp. Você já ouviu falar do Balneário Grandesp? É um dos balneários onde você tem o melhor padrão de construções, onde você tem as melhores casas aqui em Itanhaém. E eu vim te mostrar uma casa que realmente está dentro do padrão deste bairro. Olha só que bacana. Logo na entrada nós temos uma garagem coberta aí para pelo menos uns 3 carros. A área de estacionamento aqui não é problema. Dá para colocar vários carros aqui na frente. E este sobrado que eu vou te mostrar é simplesmente encantador. Logo na entrada nós temos uma sala com o pé direito bem alto, detalhes de acabamento com canjiquinha, piso frio na casa toda, uma sala bem ampla. Aqui tem até lareira, olha só que legal. Já pensou no inverno? Você aqui com a família reunida, em volta da lareira, se esquentando. Olha que gostoso. Aqui nós temos um lavabo. Aqui um armário com espelhos. Ideal para você colocar aí as suas bebidas, seus copos. Uma bela cristaleira. Aqui nós temos uma sala de jantar, aqui a cozinha, toda planejada, toda em granito, com armários embutidos. Aliás, que essa casa toda tem armários embutidos. Aqui nós temos uma lavanderia coberta e fechada, em anexo à cozinha. Aqui embaixo da escada eles aproveitaram o espaço para fazer um armário, para fazer uma despensa. Ficou bem legal. Uma porta de vidro jateada. E aqui nós temos uma bela área de lazer. Essa é completa. Com piscina adulto, piscina infantil, área gourmet. Realmente essa casa é para uma família grande que queira reunir todo mundo e fazer algumas festas, algumas confraternizações. Muito legal. Aqui tem um banheiro para servir quem está na área de churrasqueira, não precisar entrar dentro de casa. Aqui tem um quarto que eu já vou te mostrar, uma suíte. Essa casa seriam 4 dormitórios, sendo 3 dormitórios internos e mais esse dormitório aqui no térreo, que seria uma suíte. Mas olha só que legal essa área de lazer. Aqui nós temos uma piscina adulto, ali uma piscina infantil, e aqui nós temos uma sauna a vapor. Muito interessante essa sauna. Você pode ficar lá dentro da sauna, fazendo o seu tratamento de beleza. A hora que você se esquentou demais, você pode mergulhar e sair da sauna por dentro da piscina. Olha que bacana. Ó, aqui é uma sauna a vapor, dá para ficar aí umas 4, 5 pessoas. E aí na hora que você quiser se refrescar, você dá um tibum, passa por baixo do vidro e sai do outro lado da piscina. É ou não é um negócio muito bacana, muito legal, hein?
E aqui em anexo à área de lazer, nós temos essa suíte, um tamanho muito bom. E aqui tem um banheiro, muito bem acabado, para você acomodar aí aquela visita, a pessoa que veio no final de semana, ou de repente você tem um ente querido que não quer ficar dentro da casa, não quer subir escada, enfim. Tem esse quarto aqui, essa suíte, que pode ser muito bem aproveitado. Essa casa ela está construída bem no meio do terreno. É um sobrado de 3 andares. Aqui nós temos uma bela varanda, que daqui a pouquinho a gente vai lá dar uma olhada. E esse sobrado pode ser seu. Ele está à venda por um preço bem justo, condizente com tudo que ele oferece e com a localização que ele está. Ele tem toda a documentação. Se precisar, a gente pode fazer um financiamento por banco. Agora, comprou, pagou, a gente vai no cartório e já transfere ele para o seu nome de imediato. Vamos dar uma olhadinha nos detalhes internos. Muito bacana, né? Ó, aqui seria uma escada de granito que leva ao andar superior. Aqui nesse andar nós temos 3 dormitórios e mais um quarto de home office. Bom, vamos dar uma olhada aqui na primeira suíte. É aquilo que eu sempre falo, quem comprou, pagou, provavelmente vai ficar com o melhor quarto. E o melhor quarto, na minha opinião, seria esse aqui. É um quarto bem grande, já está com móveis planejados, tudo com guarda-roupa, com armários embutidos. Essa casa realmente está impecável. Realmente é um imóvel que vale a pena. Seria interessante, de repente, até para quem quer morar em Itanhaém e não abre mão de ter conforto e requinte. Olha só o pé direito como é alto. Ó, aqui nós temos um escritório que para a pessoa, de repente, se quiser trabalhar, montar um home office, ou para estudar, um estúdio, fazer uma biblioteca, enfim, está montadinho aqui, já está com os móveis prontinhos para colocar o seu computador, o seu maquinário, impressora, enfim, o que você precisar. Aqui nós temos um banheiro social. Também tudo com azulejo até o teto, revestimento cerâmico, uma bancada de móveis planejados. Realmente está muito bem acabado. Aqui seria uma segunda suíte, também com móveis planejados, com guarda-roupa. Um tamanho muito bom. Box de vidro, revestimento cerâmico até o teto. Agora vamos conferir o terceiro dormitório. Também é bem amplo, com armários embutidos, né? A casa toda tem móveis planejados e armários embutidos. E aqui tem essa bela varanda com visão para a área de lazer. Ah, que gostoso, hein? Você colocar aqui uma cadeira, uma mesa, ficar tomando um suquinho de laranja, observando a sua área de lazer, ficar vendo a sua família se divertindo. Ah, que maravilha, hein? Isso aqui é vida. Bom, essa casa tem sistema de aquecimento solar, né?
Esse sistema aí serviria para aquecer a água. Bem bacana. E aqui nós estamos a cerca aí de 50, 60 metros da praia, da orla da praia aqui da região do Balneário Grandesp. Mas você está achando que acabou? Ainda não acabou não. Ainda tem mais coisa para a gente mostrar. Ainda teria agora um terceiro pavimento, muito bacana, que eu vou estar te mostrando agora. Opa! Ó, aqui nessa sala seria uma sala para estudos, uma sala inteligente para você curtir com a família, né? Um espaço a mais que a casa tem, que você pode utilizar de diversas formas diferentes. Ó, daqui dessa janela você já consegue ver a praia. Olha que bonito. E aqui ainda tem um banheirinho. Então realmente essa casa tem muito espaço, muita área que pode ser utilizada de acordo com a sua criatividade. Tem muito espaço aqui para acomodar a sua família. Se você gostou, dá um like aí, curte esse vídeo que ajuda bastante o nosso canal e chama a gente em particular para a gente poder agendar para você vir conhecer esse imóvel pessoalmente. Eu vou terminando esse vídeo por aqui, lembrando que essa casa está à venda por um preço bem interessante, dá para fazer financiamento, dá para a gente conversar. Nos chame em particular, eu sou Jefferson Calisto, qualquer dúvida eu estou à sua disposição. Aquele abraço, fui!